Então, depois de 16 horas fermentando, depois de fazer as camadas de frutas e de iogurte, nós temos nosso delicioso iogurte caseiro, vegano, vivo, crudívoro de coco. Ao invés de explorar vacas e tomar até mesmo um alimento que não é extremamente saudável, a gente usa o coco, um alimento extremamente rico em nutrientes, vegetal, cru, que ainda, ao ser fermentado, devido à fermentação levar uma proliferação de micro-organismos que colonizam a microbiota intestinal, fornecendo benefícios ao hospedeiro. Benefícios na redução do colesterol, no sistema imune, entre colonizar o intestino com bactérias benéficas que vão ter outros efeitos fisiológicos benéficos. Então, algo fácil de fazer, prático de fazer em casa. Geralmente o mundo crudívoro utiliza probióticos em cápsulas para adicionar ao iogurte de coco. Entretanto, eu não acho que seja necessário, não só pelo gosto, mas como pela nutrição. Pela nutrição, algo fresco é sempre prioritário a algo seco em cápsulas ou qualquer coisa do gênero. Então, ao meu ver, sem apresentar dados científicos para isso, que a gente não tem muita pesquisa ainda, a gente poderia procurar, mas há uma carência de pesquisas no mundo crudívoro, pesquisas médicas e científicas mais atuais. Então, eu acho que dessa forma seria a forma ideal, a forma higienista de fazer um iogurte de coco. Só que a gente tem que lembrar que os iogurtes usuais adicionam açúcar, geralmente. Então, o que a gente pode fazer de várias formas, principalmente adicionando frutas bem doces e maduras ao longo dele, às vezes até em maior quantidade do que eu adicionei aqui, caso você queira mais doce, ou até mesmo jogar uma calda de tâmaras, ou frutas secas, por exemplo, como uvas passas aqui dentro, ou até mesmo a hidratar frutas secas em um pouco de água e utilizar a água aqui dentro para adoçar. Mas, para mim, assim está extremamente perfeito e eu vou agora saborear meu iogurte. A perspectiva higienista é um tanto quanto contra a fermentação, porque o alimento já não é mais 100% fresco. Se você não quiser fermentar e não quiser deixar horas esperando para consumir a receita, é só fazer esse creme de coco e consumir logo em seguida com as frutas. Você não precisa esperar tanto tempo. Se você acredita em probióticos e quer fermentar e gosta desse gostinho que dá um gosto acentuado, diferenciado, fermenta de 12 a 16 horas ou até mesmo mais, se quiser um pouco mais fermentado ainda do que isso. Então, gostou do vídeo? Dê um like, compartilha esse vídeo, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra na aula direta do site e do blog no saudefrugal.com.br, na parte direita dele, entra no grupo do Saúde Frugal no Facebook, se cadastra aqui no nosso canal do YouTube e fique ligado principalmente para os nossos cursos e retiros em Saquarema, no nosso espaço do Saúde Frugal no Rio de Janeiro. O próximo sendo agora em julho e tendo semestralmente em janeiro e julho, entre outros cursos e retiros ao longo do ano. Te vejo aqui, até a próxima!